Olá, meus amigos do ar-condicionado móvel, tudo bom? Eu sou o Murilo da Refriar e estou aqui novamente para esclarecer a dúvida de um dos nossos seguidores. A dúvida dele é o seguinte: Murilo, o meu veículo, quando eu ligo o motor dele, está fazendo um barulho estranho. E eu já mandei os mecânicos olhar e não é no motor, o barulho é no compressor. O que pode ser? Pode ser o rolamento da embreagem do seu compressor. O rolamento, pessoal, costuma mais ou menos 70, 80 mil quilômetros e desgasta naturalmente. Então, é um barulho contínuo. Não precisa do ar-condicionado estar ligado para que esse barulho ocorra. Então, se não é no motor ou no alternador, o barulho pode estar aqui na polia do compressor do seu ar-condicionado. É muito simples, qualquer mecânico faz para você. É só tirar, trocar o rolamento e voltar o conjunto de embreagem para trás. Espero ter respondido a sua pergunta. Um forte abraço.